Outra variação que a gente usa muito nesse triângulo exorcista é quando meu oponente vem fazer uma meia guarda aqui, tá? E ele, às vezes eu dou até a lapela, ou ele mesmo busca pegar uma lapela lá, tchau. É muito, muito comum a gente cair na meia guarda nessa posição, né? Muito comum, tá? Então o que acontece? Quanto mais ele entra, melhor pra mim, tá? Aqui na posição. Quanto mais ele esgrima as minhas pernas, melhor pra mim. O primeiro detalhe que eu vou fazer aqui vai ser pegar na faixa dele, tá? Então eu vou pegar na faixa dele, tá? E vou fazer agora um travesseiro aqui, ó, na cabeça dele, ó. Um travesseirinho aqui, ó, pra ele, tá? Às vezes, eu até finjo que eu vou querer sentar ou alguma coisa pra ele me raspar entre esse ganchinho, tá? Eu dou até um ganchinho pra ele, às vezes, aqui na guarda, pra ele me raspar, tá? Na verdade, isso aqui é uma ratoeirinha, né? Uma arapucazinha. Ele vai chutar pra subir. Olha onde a gente vai estar, ó. Eu vou cair na mesma situação. Ruim, né? Nossa. Tem aqui desse lado. Pra trás. Então, caí na minha guarda. Ele dominou a lapela, tá? A primeira coisa que eu faço é pegar lá na faixa dele, tá? E agora eu me jogo pra cá, ó, fazendo esse travesseiro nele aqui, ó, tá? Ele ficou com a cabeça no meu braço, no meu bíceps, tá? Ó, um outro detalhe muito importante, às vezes, pra ajustar, eu faço isso aqui, ó, pra cá. E me ajeito, pra aliviar essa minha perna debaixo das costas dele aqui, tá? Nisso que eu faço isso, fica leve aqui minha perna, o meu oponente entra um ganchinho por baixo aí, pra me raspar. Aqui, às vezes eu até dificulto pra ele, fingindo que eu não quero deixar raspar, e de repente eu cedo. Olha que eu cedo a conexão. Entra já o exorcista aqui. Deitei. Muito comum essa posição. Ele entrou na posição, pego na faixa, faço um travesseiro, me jogo pra frente, tá? Facilita mais ainda penetrar o ganchinho dele. Às vezes eu me jogo, às vezes ele me raspa. Raspou,